aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. E galera, nesse vídeo aqui a gente tá no Minecraft, né? É, tá rodando a baixíssima FPS, porque eu tô renderizando dois vídeos aí no Camtasia, né? Os dois ao mesmo tempo. E vamos lá, eu tô hoje aqui com a textura de Natal pra continuar a nossa série Survival. Enquanto vocês estavam fora, eu recolhi algumas coisas com 12 minérios de ferro, tá? E pra vocês não falar que eu tava de hacker ou alguma coisa assim, do many itens, ó, eu minerei tudo isso aqui, galera. Vou mostrar tudinho pra vocês. Aí vocês me falam o seguinte: ah, Léo, você podia ter gravado fazendo isso pra gente assistir, né? Então, galera, aconteceu o seguinte, eu tava gravando, né? É isso aqui que eu fiz. Mas o que aconteceu? Meu Minecraft crashou, cara. E quando ele crashou, eu perdi tudo que eu tinha feito, né? Então, eu não perdi não. Eu só perdi o vídeo, né? E, inclusive, se crashar agora, eu vou perder tudo de novo. Então, torcendo pra não crashar. Recolhi alguns carvão também, né? Dá pra fazer tochas, ó. Tô com a textura de Natal aqui, que eu já trouxe no canal, eu acho. Tenho quase certeza. Se eu não trouxe, eu vou trazer em algum especial aí, sei lá. E vamos lá minerar isso aqui. Opa, isso aqui pra dar... Isso aqui não tá quebrando. Ah, é bedrock. Tá. Pra achar diamante, tu tem que subir duas camadas. Se eu não me engano, é isso. Que tu sobe em cima da bedrock. E agora é só seguir reto. Deixa eu remover essa textura aqui que eu não conheço. Eu não conheço o diamante dela, né? Porque ela é bem estranha essa textura. Se o cara ficar bravo porque eu fiz a animação sem a permissão dele, ele pode chegar no meu canal, dar um strike no meu canal e eu perco tudo o que eu conquistei até agora, entendeu? Já o cara que tem o nome de Boot e tem uma foto do Vegeta, ele falou pra eu fazer uma animação do Homem-Aranha versus Batman. Aí já é um tipo de animação que dá pra fazer, porque eu não corro perigo de tomar copyright ou alguma coisa assim. Tá entendendo? Porque eu fazer coisa de youtuber, mano, ainda mais quando é youtuber grande, sem a permissão deles, cara, nunca é certo, mano. Porque eles podem ser... Cara, já no segundo episódio já chamo diamante, velho. Não. Não, doido. Não está certo, não. Eu vou pegar ali mesmo, maluco. Tanto faz. Ah, não. Eu vou ter que subir lá. Meu, eu achei diamante, velho. Finalmente. Ó, o FPS, vocês estão vendo que deu uma subida. Daqui a pouco o FPS deve ficar maior, né? Cara, eu me perco nessa caverna aqui, velho. Nossa, cara, já achei Dima. Dima. Vou ficar fudima. Fu eu não vou ficar, mas eu vou. O negócio é aquilo que eu sempre falo, cara. Fazer picareta de diamante, velho. Como a gente ainda tá começando agora, a gente tem que fazer picareta de diamante, cara. Vou pegar tudo isso aqui logo. Beleza. Eu já faço outra crafting tables, mais duas crafting tables. E aqui já tá certo. Pera lá, não é isso que eu vou fazer não, doido. Vou derreter o negócio aqui, eu pegando o bagulho ali. Acho que 4 deve dar. Certeza que vai dar, mano. Se não der, é muita sacanagem. Tá, deixa eu colocar esse vidro aqui. Já tem uma.
Vamos lá, mais uma faça picareta. Vamos recolher o nosso primeiro diamante, galera. Torcer pra não crashar agora, né? Eu já acabei de editar um vídeo, acabei de terminar. O FPS deu uma diminuída aí. Nossa, cara, vamos lá. Tenho o suficiente aqui. É, mas não porque eu tenho mente, né? Vou precisar de mais sticks. Beleza. O legal desses shaders aqui, o Kadli, Kadir ou Kadlir, né? Cada um fala de um jeito. É que ele já ilumina só de você andar com a tocha, né? É um shader muito legal, cara. Aqui embaixo, esses shaders aqui não muda muita coisa, mas lá em cima, cara, ele muda bastante as coisas. Vou pegar aqui o nosso diamante. Oh, caí aqui, mano. Beleza. Nossa, eu lembro que uma vez eu tentei pegar diamante com uma pá, velho. Aí eu perdi todos meus diamantes. Olha, cara, dei sorte. Peguei mais de. Eu peguei bastante diamante, cara. Vamos continuar aqui reto, velho. Eu acho que daqui a pouco vai aparecer mais pedroaque ou se não mais diamante, quem sabe, né? Quando essa picareta quebrar, eu vou subir na superfície, tá? Aí, ó, terminou já de renderizar os dois vídeos, ó. O FPS subiu bastante. Granola. O legal do diamante é que tu não tem que derreter ele, né? Derreteu, mano, é uma grande perda de tempo, velho. Tu perde bastante tempo derretendo os minérios e tal. Fazendo tudo esses paranauê aí. Lápis lazuli, mano. Ah, só tinha um pouco, velho. Que sacanagem. Ah não, ainda tem mais ainda. Vou pegar essa outra picareta aqui pra pegar isso aqui mais rápido. Aí. Quem diria, hein, galera? Já no segundo episódio já chamo o Dima. Temos que subir rápido na superfície porque meu, eu tô morrendo já.
logo como tu entrastes aqui. Agora eu vou me matar aqui e já volto. E aí, galera, voltamos aqui. E ó, eu acabei de morrer mesmo. E vamos continuar aqui a nossa busca. Aqui tem uma picareta. Não vai durar muito tempo. Mas eu tenho uns sticks aqui, ó. Vou pegar esses sticks. Pegar um pack disso aqui e um pack de cobblestone. Então agora eu vou fazer umas picaretas aqui. Vou fazer logo 5 mesmo. Opa, tinha coisa aqui, eu nem tinha visto, ó. Seria bom se tivesse um mod tipo um detector de metal, mano. E de diamante também. Nossa, já achei mais. E aqui tem ouro. Onde tem ouro tem lava. Isso é o que todo mundo diz. Pode ter lava em cima de mim, então eu tenho que tomar um pouco de cuidado. Quebrar assim já com uma certa precaução, né? Um pouco de distância. Pode ser que tenha uma caverna aqui também, né? A gente tá muito pra baixo. Ouro. Minérios assim que são mais demorados de quebrar, eu vou quebrar com essa picareta mesmo. Eu já tenho bastante ferro, né? Cara, no meu canal até hoje nunca tinha conseguido gravar uma série survival com feedback bom, mano. Vocês estão sendo inscritos espetaculares pra mim, velho. E eu espero que os meus antigos inscritos um dia voltem também, né? É bom continuar sempre reto, porque eu tenho mais chance de encontrar algum minério.
Pô, meu, não era pra ter quebrado aquilo ali, viu? Mas agora já foi rápido, já tô falando bem atrasado. Tô usando essa picareta aqui pra ver se eu consigo dar uma adiantada aqui no processo. Cara, eu nunca pensei que diria isso, mas eu queria achar um pouco de lava, velho. Redstone também. Nossa, doido, será que eu não vou mais achar Dima? Agora a parada tá começando a ficar séria.
achar diamante, não, doido. Ô, louco, quanto? Olha, não cabe mais carvão aqui, doido. Então tá, galera. Eu acho que a gente vai encerrando esse primeiro episódio por aqui, né? Primeiro não, segundo. Opa, deixa eu só pegar mais esses minériozinhos aqui. Então, galera, a gente vai encerrando esse primeiro episódio por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você curtiu, não se esqueça de deixar aquele like e até o próximo série Survival.